O projeto da especialização para professores do ensino médio de matemática tem o objetivo de promover a formação inicial e continuada de professores. A ideia é contribuir para a melhoria pontual da qualidade de ensino. Por isso, a proposta se pauta nas necessidades encontradas no cotidiano dos docentes em sala de aula. O convênio da Unicentro é com o Ministério da Educação, a CAPES e a Universidade Aberta do Brasil. A edição 2019 contempla 5 polos UAB: Apucarana, Campo Largo, Cruzeiro do Oeste, Engenheiro Beltrão e Telêmaco Borba. Outros detalhes em nosso site ead.unicentro.br.